Eita, eu tô com um tipo de porra. Nossa, era o DK, mano. Vou chamar pro DK, mano. Ah, não. Olha em cima aqui, vai. Ó. Mirando em mim, mirando em mim. 2 de 32? Tô subindo. Você vai lembrar? Nossa. Eu vou. Ah, tá. Matei. Cadê SMG? Cadê SMG e. Não morre, meu HG, eu tenho 0 pets. Ali, mano. Calma, relaxa. Ah, tem o dog, cara. Ah, 28 na vida. Boa. Já peguei o dele, peguei. Tem mais cara? Não, acho que não. O cara me deu um no-scope, foi? Não é possível não, velho. Vai pegar o cara aqui, não vou deixar. Vem, rapaziada, cara, cara, cara. Pega que tirei aí, cara. Vai querer pegar o cara. É, eu... Morri. Ai. Me beijo. Mano, esse cara tá me dando ghost, velho. Não é possível devorcar o Axe, o filho da puta ruim. Random. Matei. 108, 101, 108 na eco. Ah, tô curando. Qual batela? 72 na vida, 72 branco. Matei. Ah, é o Black, vai tomar no cu. Deixei o cara com tipo de vida, mano. Morri, velho. Ah, perdi. Tô subindo aqui, ó. Não, agora eu achei. Mano, meu Deus, velho. Meu freguês, velho. Morri, não, velho, não. Ah, oh, mano, eu tinha amassado ele, minha pump não deu dano, velho. Pumpzão é uma bosta, velho. Só tenho duas do Dragon Scar. Calma aí. Me dá metade dos mini. Caralho, tá ligado. Mata o Jules aqui, vou caçar o cara. 36. 24 na vida. Vou abrir mais um pra outro. Ai! Eita! Socorro! Como é que vai? Estarei, cristal, um de vida, matei um. Calma aí, tem aí. Eu tô com 5 de HP. Tem um cara querendo tomar a box. Tem dois atrás. Já ajuda. Tá na box. Tem um. Um de vida, um de vida. Matei outro. Um de vida. Calma. Aqui, matei aqui também. Calma aí, tem mais um trio. A box é full do cara. Vem. Não tá suave? Ai, preciso de ajuda, Morri. Ai, velho, que imbecil, mano. De novo esse moleque, velho. Que moleque ruim do caralho, velho. Vai se fuder. Salve, rapaziada. Tô aí pra mais um vídeo, mano. E hoje, galera, tô aqui pra trazer pra vocês, mano, a minha acessibilidade que vocês me pedem direto, tranquilo. Então, antes de eu mostrar minha acessibilidade, eu queria pedir pra vocês apoiarem na loja. O code é CoreyPlayer, como tá aparecendo na tela pra vocês, beleza? Só clicar em aceitar após colocar, já vai estar ajudando demais, fechou? Então, bora lá mostrar minha acessibilidade pra vocês agora. É, eu uso 2,5 na build, 2,6 de edit. Na velocidade horizontal e vertical da câmera eu uso 44%. E em questão de reforço na acessibilidade eu não uso nenhum. Então, 0% nos dois aqui. É, tempo de escalonamento de reforço de movimento da câmera... Eu uso 0 segundo também.
É, velocidade horizontal da câmera ao mirar, eu uso 8%. E velocidade vertical da câmera ao mirar, eu uso 14%. E reforço, já falei que eu uso 0%, né? Então, 0% aqui nos dois. Tempo de reforço e escalonamento, eu uso 0 segundo também. Tempo de amortecimento da câmera, 0 segundo. É, eu uso linear. E zona morta do analógico esquerdo eu uso no 20, porque isso aqui é questão mais pessoal, né? O meu controle, no caso, ele tá mandando bastante sozinho, então eu tive que aumentar a zona morta do analógico esquerdo. E a do analógico direito, que é o que mexe a câmera, né? É, eu deixo no 5, porque meu controle tá bem de boa no analógico direito, não tá mexendo sozinho, então dá pra jogar com ele bem baixo. E zona morta do controle para os pés eu uso 1%, e aceleração máxima do controle para os pés eu uso em 100%, tranquilo? Então, essa aí foi minha acessibilidade, mano. Espero que vocês tenham curtido aí, tranquilo. É, caso gostaram do vídeo também, deixa o like. Se não for inscrito no canal, se inscreva. E é isso, rapaziada. Tamo junto. Obrigado a todos. Valeu. Fui.